Salve galera, beleza? Também para mais um vídeo no canal. Pessoal, comprometido aí para vocês, né? Cê tá doido? Que o final de semana tem só um mod top. Estamos aqui iniciando aqui no Terror de Drive, tá? Foi o dia todo mexendo no Terror de Drive. Quer dizer, iniciando ontem. Lógico, não passei o dia todo hoje só no Terror de Drive. Eu tava mexendo em um projeto aí que eu vou anunciar durante essa semana, tá certo? Então, fiquem ligados aí no canal. Positiva? Então, assim, galera. Hoje é um pack de mods para o Terror de Drive, tá? Tentei deixar o mais viável, tá? O mais viável, mais jogável também e o mais legalzinho, tá? Vai vir bastante mod junto. Não separei por pasta, tá? Não separei nenhum mod por pasta, tá certo? Tá tudo junto e misturado, tá certo? Então, não tem essa, ah, doidinho, tem como jogar com só com tal mod? Não. É aquele mod pronto e acabou. Não tente separar, pegar aquele arquivo EB. Alguma coisa que ali é o mod. Que ali é o mod não. Que ali é o arquivo de customização de acessório. E tentar separar. Ah, eu quero só usar só uma capinha de porca. Não tem como, tá? Você só vai usar. Você é obrigatoriamente. É para usar tudo que está lá, tá certo? Porque senão vai bugar e eu não quero ter culpa nem nada de erro seu, tá certo? Então, bora lá. Que tá bem top, vai ter algumas coisas aí na pasta aí, tá? Mas é isso aí. Bora clicar aqui em jogar, tá? Você já vê de cara que mudou tudo aqui, né? Outra tela de carregamento, uma foto de fundo, o nome ali versão 2 de mods. Então bora lá. Vamos ver se será que carregar. Carregou, a gente vai, eu vou aqui para garagem, tá? Vai aqui para garagem. Eu vou pegar aqui esse Bob para mostrar já o primeiro mod. Vai vir junto, né? Esse mod que eu já postei no canal, mas é um mod de detalhes, tá? Olha aí, ó. Logo da Volkswagen. Interior lá bem top, né? Pra vocês aí. Bugou ali. Aqui a parte aqui do catalisador, tudo certinho, né? Caixa de bateria ali. Tá. Outro mod que vai vir junto aí também é o mod de pretinho, tá? Olha aí, ó. Bem top. Vai vir um mod também de ponteira, tá? Uma ponteira aí pra vocês. Bem legal. Outro mod que vai vir incluído, né? Que no caso que eu mudei as texturas do jogo, tá? Algumas texturas. Vai ser o paralama, que ele não é mais cinza, ele é todo preto, tá? Não tem nenhum logo de nada aqui. E tem a placa aí do Edmods, tá? Nos caminhões, tudo aqui, eu não deu tempo pra eu colocar, galera. Porque foi muito em cima do tempo, eu queria postar hoje no sábado ainda, tá? Então, agora é... Deixa eu ver aqui. 10 horas da noite, esse vídeo tem que sair antes de meia-noite. E foi o dia todo aí lutando. A pior parte mesmo é mexer com 3D, galera. 3D dá um trabalho que vocês não têm ideia. Tá certo? Bora lá. Volvo. O Volvo vai vir também com o mod que eu já postei, que é o mod de detalhes do Volvo, tá? Que ficou bem legal. Tá certo? Caixa de bateria. Outro mod vai vir um mod de tanque, mas eu não vou mostrar aqui agora, vou deixar mostrado depois. Aí veio também junto pra vocês. Scania com logo, tá? As Scania tudo com logo. Esse mod aqui eu já tinha guardado no PC, então eu só fiz colocar e implementar junto, tá certo? E em questão de reboque, vai vir um tanque, tá? Reboque, galera, não deu para eu trazer uma graneleira bem top, porque ontem eu fiz, mas acabou que ficou bugando. Fui logo desistir, falei, não vou fazer, deixa para próxima. Olha aí, ó. Um tanquezão diferenciado, né? Olha o da foto aqui, olha o de cá, é bem diferente um do outro, tá? Deixa eu ver aqui se tem outro mod. Eu acho que não tem outro mod de reboque. No caso de reboque, só esse daí mesmo. De ônibus não tem nada de mod. Eu quero trazer algum mod de ônibus pro TRD ainda, mas tem que ver ainda, tá? Vou pegar aqui e vou selecionar aqui esse Bob, que a gente vai montar um caminhão ali do zero ali, tá? Vou selecionar ele aqui. Rapidão. Fechar aqui. Então, de cara veio outro mod de cromo, tá? Veio um mod de cromo incluído junto, tá certo? E vocês notam também que os botões estão mais transparentes, né? Eu deixei os botões mais transparentes. Outro mod que veio, galera, foi o Atron detalhado. Muita gente pede, traz o Atron detalhado. Tá aí pra vocês, tá? Bora esperar que aparecer. Aí, ó. É tanto nas duas versões, tá? Tanto na versão cavalo mecânico quanto nessa daqui, que é a truque. Eu ia trazer, galera, junto um com no mod a graneleira editada, né? Porém, tava bugando, então eu desisti para poupar tempo.
eu fui logo desistir, tá? Porque ficar perdendo tempo à toa não dá certo. Beleza? Então bora pegar aqui esse átrio aqui, bora comprar. Scania 113 detalhado, acho que não coloquei porque não deu. Tá, não deu para colocar, então eu não coloquei. Eu ia colocar, mas ia custar muito tempo, galera. E o tempo é corrido, o tempo é precioso, né? Então, você já sabe, né? Olha aí, ó. Mod Chroma aí, ó. Acho que vocês lembram desse Chroma aqui da antiga versão que eu fiz. Muita gente utiliza a antiga versão no caso desse Chroma, né? Eu acho que é o mesmo Chroma, né? Eu não lembro. Eu fui mexendo aleatoriamente e consegui um resultado parecido, né? Então, deixa eu colocar aqui o chassi aqui 6x2. Bora rebaixar. Bora arquear só um pouquinho. Vamos deixar no estilo bem daorinha. Prontinho. Aqui no lameiro, a gente vai pôr esse lameiro aqui, ó. Lameiro longo. Ficou top. Então, bora lá. Na questão de opcionais de tanque, né? Tanque tem três tanques. Esse daqui que tem que assistir o vídeo aqui é o tanque da Beppo, tá? Assim que você comprar, você pega ele e pinta de preto, tá? Infelizmente não deu para ele ficar preto, então acaba que você vai ter que ter de preto, tá? E tem esse tanque quadradão, tá? Que eu coloquei, ficou show, ficou bem bacana. Aqui na questão de rodas, só coloquei essa roda de ferro aí. Pra ficar bem bacana, aqui você pinta de preto, fica bem show de bola mesmo. Tem uma capinha de porca aqui, a primeira capinha de porca, tá? Aí ó, ficou bem show. Fala a verdade, eu vou pintar aqui essa roda aqui da frente aqui de totalmente de preto e a capinha de porca de branco. Capinha de porca branca. Porém, eu vou deixar esse daqui, ó. Fica bem show, hein, galera? Você tá doido, bem qualificadão. Bem no estilo, né? Top. Bora colar aqui também. Aqui nas de trás a gente vai deixar assim. Vamos cromar. Vamos pintar aqui de preto. Aqui a gente vai deixar preto também, né? Aqui no caso. Ficou bem show, né? Fala a verdade. Ficou bem top. Aí, galera, em questão de cargas, veio. Tá, veio cargas também, viu? Viu cargas tanto para dois eixos quanto para o truque, tá? Caminhão truque, assim que a gente fala. Truque. Então bora lá. Carroceria. Vai ter a skin base dessa carroceria. Você vai ter como pôr o nome de vocês aqui, tá? Sei lá, o nome da sua empresa, não sei. Se quiser colocar ali, pode colocar. Olha aí, ó. Quando você pinta, fica tudo assim, né? Porque tem que usar base de skin. Olha aí, na base de skin, como é que fica? Fica bem lindo, né? Fala a verdade. Você tá doido. Aí vai ter uma carga, galera. Uma terceira carga que vai substituir. Deixa eu ver aqui se eu encontro. Que eu não lembro direito. Tô meio perdidão. Deixa eu ver aqui se tá implementado, né? Que se não tiver implementado, tanto faz, tanto fez. O chato que no caso da versão truque. As caixas aqui fica chato, fica no lugar errado. Mas tem nada não. No caso, eu acho que a carga só aparece na versão bitruque, né? Ou não, sei lá. Era para ter uma carga aqui, ó. Ela só aparece na versão bitruque. Também por causa do peso, né? Só dá certo na versão bitruque. Vamos simbolizar. Seja isso aqui, ó, uma carga de vidro, eu acho. O mármore eu não entendo direito. Vamos deixar assim, tá? Vamos pintar aqui nosso caminhão. Vamos pintar ele aqui dessa cor aqui. Ou deixa eu ver. Essa daqui, pronto, fica lá, cara. Pintar o vidro aqui 100%, 90 no caso, né? Aí, galera, outra coisa que veio foi o mod de antena, tá? Veio o mod de antena aí pra ficar bem bacana, caso vocês queiram, vai estar junto aí pra vocês, tá certo? Deixa eu ver se eu lembro de mais alguma coisa. Ah, esse escapamento, né? Tem essa ponteira, tem uma ponteira aqui de Scania, tá? E é isso aí, tá? Ficou bem legal, tô falando muito, tá? Você tá doido. Deixa eu ver. Sem mais delongas, galera, eu acho que seja isso, tá? Porque foi bastante coisa e acaba que eu não lembro muito de todas, tá? Infelizmente, a mente
faz a gente esquecer bastante coisa aí importante. Mas eu acho que isso foi só isso mesmo, tá? Eu acho que só foi só isso. Olha, ficou bugado porque tá com skin, né? Ai, ai, viu, galera? Você tá doido. Mas é isso aí. Tamo junto. Valeu, um forte abraço. E bora ver aqui como foi que ficou o resultado, né? Pelo amor de Deus, doido. Olha o Chrome em funcionamento, como é que é. Bem lindo, né, galera? Fala a verdade. Bem top. Olha os reflexos. Bem trabalhado. Bem show. E é isso aí. Beleza? Chassi eu pintei aqui de outra cor sem querer. É isso aí, pessoal. Ah, outra coisa. Essa parte aqui, ó, da carroceria, pega skin também, tá? Na base aí tem lá a opção lá. Caso vocês queiram personalizar essa parte, tá certo? É isso aí. Você tá doido, ficou top demais, hein? Ficou top demais. Vou colocar aqui na carroceria aqui, só pra gente ver como foi que ficou certinho. Cadê a carroceria? Aqui. Só vou pintar, tá? Não colocar a skin. Olha aí, ó. Você tá doido. Top demais, né, pessoal? Assim, pessoal, eu vou fazer uma coisa. Mas eu acho que... Ah, não, deixa assim mesmo. Eu tava pensando aqui em outra coisa, mas... Loucura minha. É isso aí, gente. Tamo junto, tá? Lembrando, a dois eixos também tem cargas, tá? Olha o gráfico do TRD, como é que... O gráfico tá bom, mas a física, meu Deus. Física do jogo nunca tá boa. Olha aí, ó. Topzera, topzera. E é isso aí, pessoal. Tamo junto. Deixa o like, caso for postar, né? Deixa, pelo amor de Deus, o link desse vídeo aí. E é nóis. Deu trabalho pra fazer.